Oi, gente! Eu sou a Glace, da GM Artes e Manias. Sejam todos bem-vindos, todas bem-vindas ao canal. Esse é um canal para iniciantes e eu posto aulas todas as terças, quintas e sextas, sempre às 9 horas da manhã. Se você está chegando agora de paraquedas no canal, não me conhece, muito prazer em conhecê-la, seja bem-vinda. Não se esqueça de se inscrever e acionar o sininho para ser notificada de toda novidade. E se você já me acompanha, obrigada pela companhia. Verifique se você realmente é inscrito no canal. Vamos logo deixando o Faz o like, canal ser para tá? iniciante. Não é a dificuldade das peças, é a forma de ensino, tá? Eu ensino tudo muito detalhadamente, o passo a passo mesmo. E dá para qualquer iniciante acompanhar, tá? Então, assim, eu sempre falo aqui no canal que para quem está iniciando, e tem muita gente que começou a costura com a pandemia através das máscaras, e agora que diminuiu as vendas de máscaras, estão querendo uma outra coisa para fazer para continuar complementando a renda familiar. Três coisas que vocês podem fazer para complementar a renda familiar, que vende muito e vende o ano inteiro, é pano de prato, puxa-saco e fronha de travesseiro. São três coisas que o investimento é. Hoje nós vamos fazer uma fronha de travesseiro. Já tem aqui no canal fronhas de outras formas, fronhas com aba, tem fronha super simples, daquela envelopinho mesmo. E hoje nós vamos fazer uma fronha de travesseiro com babado, tá? Com flor de bordado inglês. Nós vamos fazer hoje essa fronha de travesseiro aqui. Gente, ela fica muito bonitinha. Ó, o acabamento dela é perfeito. Ela só tem babado nas três laterais, tá? Essa daqui ela não tem o babadinho. O tamanho do babado, os 10 centímetros, vocês vão ver, eu dou todas as medidas, é o ideal para o babadinho ficar assim, ó, caidinho, e fica muito bonito na cama, tá? Aqui na lateralzinha, eu coloquei uma flor feita com bordado inglês. Isso eu também vou ensinar aqui no vídeo, tá? Super simplesinha de fazer, gente. Essa florzinha aqui de bordado inglês, e ó, como é que fica, super chique. A traseira dessa fronha é tipo envelope, ó, e tem essa abinha aqui para não deixar que o seu travesseiro fique aparecendo conforme você deita, tá? Fácil de fazer, fácil de vender. Se você for fazer para você, você merece esse carinho, né? Ela na cama, ela fica muito bonitinha. Eu tenho certeza que vocês vão amar, que a clientela de vocês também vai amar, tá? E tudo é questão de bom gosto na escolha do tecido, na cor, né? Tudo que nós fazemos aqui é feito na máquina, mas com certeza dá para se fazer à mão se você não tem uma máquina de costura. É claro que vai levar mais tempo, mas dá para se fazer, tá? Eu espero que vocês gostem. O passo a passo está bem detalhado. Essa aula foi feita com muito carinho, pensando em vocês. Espero que traga para dentro da casa de vocês bastante prosperidade, tá? Um grande beijo, um queijo e vamos Então, trabalhar. vamos aos materiais que nós vamos precisar para fazer uma fronha, que é esse material aqui, tá? Nós vamos precisar de bordado inglês. O meu bordado inglês, ele tem 5 centímetros, não assim, ó, ele tem 5 centímetros, tá? A nossa fronha, ela vai ser composta, ela é tipo envelope e com babado, tá? Nós vamos precisar de três cortes de tecido. O primeiro corte de tecido, que é o tecido maior, é de 66 por 46, que é o tamanho total da fronha. 66 por 46 centímetros, tá? Que é esse corte aqui, ó, da fronha, que é o que vai
que é a frente, a parte frontal da fronha. Nós vamos precisar também, para fazer o envelopezinho, para cobrir o nosso travesseiro, vai ser um corte de tecido de 20 por 46. Tá? Que ele vai ficar exatamente aqui, ó. Tá? Que é onde o travesseiro vai ficar por aqui, e isso vai cobrir o travesseiro. E uma outra parte que vai vir aqui de 60 por 46 centímetros, tá? Que ela vai vir aqui assim, ela vai ficar mais ou menos assim. Então, você vai colocar o travesseiro por aqui, encaixar essa aba nele e ela vai ficar fechadinha assim, tá? Para fazer o nosso babado, ele vai vir nas laterais menores e nessa lateral maior. Se você quiser fazer nas quatro laterais, pode fazer também. Mas é desnecessário. Eu vou fazer nessa lateralzinha, nessas duas laterais menores e nessa aqui maior, tá? Então, para você medir a quantidade de tecido para o seu babado, o que, que eu fiz? Eu medi essa distância aqui, essa distância aqui, essa distância aqui, que é onde vai o babado. E dobrei a medida, tá? Então, eu vou fazer o quê? Eu vou pegar o meu babado, ele vai ter no assim, ele vai ter 10 centímetros, tá? E no comprimento dele, ele vai ter 3 metros para formar o babado. Então, o que, que eu fiz? Eu tirei de um tecido, eu tirei duas tiras de um tecido de 10 centímetros, tá? Aí fiz, ó, juntei frente com frente, fiz uma costura de um pezinho de máquina, depois abri a costura, ó, pra ficar assim, a emenda do tecido fica direitinho, tá? Então, a primeira coisa que nós vamos fazer é o quê? Preparar o nosso babado. O que nós vamos fazer? Nós vamos pegar uma lateral do nosso tecido do babado e nós vamos virar meio centímetro. Nós vamos virar assim, ó, meio centímetro. E depois mais meio centímetro e fazer uma bainha, tá? Que é o acabamento da parte de baixo do nosso babado. Já dobrei, vinquei, meio centímetro mais meio centímetro. Nós vamos vir com uma costura aqui, tá? Na beiradinha, fazendo essa bainha. Você pode utilizar uma costura de um ponto decorativo que você tiver, ou ponto comum, ponto reto da sua máquina. Isso feito, nós vamos vir com o nosso, ó, o nosso bordado inglês, tá? O bordado inglês eu escolhi na mesma tonalidade do tecido, que eu quero que fique bem, eu não quero que fique nada chamativo, tá? Eu quero que fique bem chique. Mas vocês podem com certeza fazer com branco também, que fica legal, fica bonito. Ó, vai vir ele retinho aqui, você vai fazer o quê? Um pé de máquina aqui. Um pé de máquina não, meio pé de máquina, tá? É uma costura na beiradinha só para estabilizar o bordado inglês ao babado, tá? E não precisar ficar com os alfinetes. Nós vamos lá para a máquina fazer isso. Ah, deixa eu mostrar para vocês, falar com vocês a respeito dessa, da combinação de tecido, tá? É assim, gente. Eu escolhi esses dois tecidos aqui. Esse aqui vai ser o tecido da fronha e esse aqui o tecido do babado. Aí vocês vão falar assim, Glace, mas verde não tem nada a ver com creme. Aqui eu tô combinando, tem duas formas que vocês podem combinar os tecidos. Você pode combinar o tecido através da cor, colocando cores que combinam, colocando cores que se complementam, tá? Mas existe uma forma também de se combinar tecidos, que é pela textura deles. Textura é o quê? Pelo desenho que eles têm, que eles formam, tá? Esse aqui, ó, você pode ver que eles têm o mesmo padrão de tecido.
Eu tô combinando pelo tecido, pela textura, tá? É claro que a tonalidade é a mesma, né? Mas as cores são completamente diferentes. Aí tá, eu vou fazer esse babado no bordado inglês. Aí agora nós vamos pegar essa lateral aqui maior e vamos reservar ela, tá? Vamos reservar ela. Vamos pegar essas duas menores aqui e, ó, aqui, nessa região aqui, tá? Na beirada dessa região aqui, nós vamos fazer uma dobra de 1 centímetro, vincar. E depois, mais 1 centímetro, mais 2 centímetros, tá? Ó, uma dobra de 2 centímetros e também vincar. Vamos vir com uma costura aqui também na beiradinha, tá? Vamos pegar aquele outro, que é o menor, que é o da aba também, e vamos fazer a mesma coisa, tá? Aqui nessa partezinha aqui. E vai ficar assim, ó. Essa parte aqui, as bainhas nas laterais, que a gente vai precisar o acabamento, tá? Vamos fazer isso aqui, preparar o nosso babado e voltar já. Aqui, ó, a bainha feita nessas duas partes que vão atrás formando o envelope. Vamos separar essas duas partes agora, que nós não vamos precisar dela, tá? E vamos partir pro nosso babado. Aqui, ó, como eu falei pra vocês, fiz a bainha, costurei, fiz a bainhazinha e costurei o bordado inglês aqui na beiradinha. Fiz também, ó, nas laterais do tecido. Eu fiz uma bainha aqui, que é o acabamento, e fiz uma bainha também no bordado inglês, que esse é o acabamento do babado, tá? De um lado e de outro. Agora, nós vamos dobrar o meio para marcar o meio desse babado. Dobrou tá? Aqui ao meio, vamos fazer um pique. Eu quero saber onde é o meio desse meu babado aqui. Nós vamos pegar também aqui, ó, a nossa parte da fronha, vamos dobrar ela aqui ao meio. Dobrou o meio, também fez um pique aqui. Então, sabemos onde é o meio da fronha também, tá? E esse babado, nós vamos colocar exatamente aqui. Então, vamos ver aqui onde eu marquei o meio. Aqui, ó. Aqui onde eu marquei o meio, o que, que nós vamos fazer? Esse babado a gente vai colocar ele frente com frente, tá? Então, nós vamos virar assim, frente com frente. Ó. Frente com frente, pique com pique aqui nesse meio. E vamos alfinetar. Nessa pontinha aqui vai ser o final do meu babado, né? Meu babado vai terminar aqui. Então, eu vou colocar ele aqui também, ó. Aí, eu vou marcar aqui, ó. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Vou marcar aqui 1 centímetro. Fazer uma marcação de 1 centímetro. E vou colocar o meu babado, a ponta do meu babado. Por que 1 centímetro? Porque aqui vai vir uma costura, então não vai ter risco da costura pegar o babado nosso, tá? Do outro lado, a mesma coisa. Nessa lateral aqui, a mesma coisa. Marca 1 centímetro. E vem aqui, ó.
coloca a ponta do nosso babado. E vai ficar assim, ó, gente. Essa quantidade de tecido desse lado e a mesma quantidade de tecido pro outro lado. E essa quantidade aqui, nós vamos transformar em pregas, tá? O importante é que você deite a prega pro mesmo lado. Simples assim. A prega é simplesmente você dar um... Ó, um beliscãozinho, tá vendo aqui, ó? Um beliscãozinho. E deita para um dos dois lados. Só que, se você for deitar para o lado de cá, todas as pregas vão ser deitadas para o mesmo lado, tá? Aí, ó, alfineta. Ó, um beliscãozinho, deita para o lado. Tá? E isso nós vamos fazer em toda a lateral de um lado, depois toda a lateral do outro lado. Aqui, ó, gente, eu fiz só para mostrar vocês a quina, tá? Como faz. Botei as preguinhas aqui, chegou aqui na, perto da quina. Chegou perto da quina, nós vamos fazer um beliscãozinho aqui na quina, ó. Tá? Na direçãozinha da quina. Fez o beliscãozinho, dobra. Aí vai ficar certinho do outro lado. Fez um beliscãozinho, dobra, alfineta. Aí agora, vira esse outro lado aqui, ó. E faz a mesma coisa aqui. E a, o tamanho das pregas, você vai adequar conforme o tamanho da sua fronha, sabe, gente? Aí, ó, vocês podem ver que um lado já tá todo com as pregas. Aí, nós vamos recomeçar desse lado aqui. Claro que, como nós começamos a fazer a prega pro lado de cá, nós vamos continuar aqui, ó, do lado de cá, tá? Beliscãozinho, ó, aqui, ó. Fez um beliscãozinho. Deita pra cá. E tendo, observando que vai ficar certinho aqui, ó, nessa lateral. Nós vamos fazer toda essa volta aqui da mesma forma que nós fizemos aqui. Feito isso, nós vamos fazer aqui, ó, meio pé de máquina, tá? Meio pé de máquina em toda a volta. Como nós fizemos, tem já essa costura aqui, não sei se tá dando para vocês verem, mas tem a costura que nós fizemos, o nosso bordado inglês. Você pode bater a costura em cima dessa costura aqui, tá? Ou próxima a ela. Tendo a certeza de que tá costurando o seu babadinho direitinho, tá? Aqui, ó, todo costuradinho, tá? Então, o que que nós vamos fazer? Eu tirei os alfinetes todos, porque eu costurei meio centímetro aqui, tá? Mas eu conservei, eu coloquei um alfinete aqui para baixar essa quina. E nessa outra aqui também coloquei alfinete, porque na hora da gente costurar a parte de trás... Pode ser que isso aqui levante e acabe costurando essa parte aqui, que não é interessante, tá? E nas laterais menores, também eu dei uma alfinetada, afastando da beirada esse babado, tá? Aí agora nós vamos fazer o quê? Nós vamos pegar uma das laterais, frente com frente, e estabilizar essa abazinha aqui menor, tá? Desse jeitinho aqui, ó, tá? Ela tá toda estabilizada aqui, né? Essa parte aqui, ó, ela vai vir aqui. Também frente com frente, tá? E nós vamos começar a estabilizar pela parte de baixo, até ver onde ela vai aqui em cima. Então, aqui pela parte de baixo... Estabiliza direitinho, tá? O tecido. Alfineta, tudo direitinho. Aí, aqui...
aqui é o seguinte, nessa parte aqui, é o seguinte. Se vocês querem essa aba aqui pro lado de fora do tecido, quando abraçar o travesseiro, ela vai ficar para fora, você deixa ela para dentro. Se você vai querer ela para dentro, você deixa ela para fora. Eu, no caso, eu quero ela para dentro. Eu quero essa parte do envelopezinho para dentro. Então, eu vou colocar ela aqui, ó, por fora, tá? Alfinetar e nós vamos fazer um pé de máquina em toda a volta, sem deixar abertura nenhuma, que nós vamos desavessar por aqui. Feito isso, se você tem overlock, você vai overlockar toda a volta. Se você não tem overlock, você pode colocar um zigue-zague em toda a volta, tá? Ah, mas eu também não tenho overlock, não tenho zigue-zague, eu só tenho ponto reto. Então, vocês podem colocar aquele viés mais fininho, dobra e vem colocando em toda a volta, porque principalmente se você vai vender, a peça tem que estar bonita por dentro e por fora. E segura para que não desfie, não descosture, tá? Aí pronto, aqui já fiz toda a costura toda a volta. Agora nós vamos vir, eu vou vir com um zigue-zague, tá? Em toda a volta. Aqui no meu, eu vou fazer um zigue-zague fechado, grande e fechado. Que é o que se aproxima mais ao pontinho do overlock. Na minha máquina, que é a Brother LS2125i. Na minha máquina é o número 5, tá? Corresponde ao número 5. Aí tá aqui, ó, todo costuradinho com zigue-zague, tá? Selado com zigue-zague. Vou tirar os alfinetes que eu coloquei aqui na quina do babado. Agora nós vamos desavessar a nossa peça, tá? A nossa fronha já está pronta. Como vocês podem ver aqui, ó, a abazinha fica para dentro, tá? E ela fica assim, ó, super bonitinha, tá? Ó, desse jeitinho aqui. Esse canto aqui é sem babado mesmo, babado só nessas duas laterais, tá? Aqui, na quinazinha, eu vou colocar, ó, uma florzinha feita com o próprio bordado inglês, tá? Aqui, ó. Vou colocar aqui, feito com o próprio bordado inglês. Vai ficar de cada lado uma florzinha, vai ficar super bonitinho, chiquinho, esquerésimo. Então, é assim, para fazer essa florzinha, ó, ela é super delicadinha, tá? Fácil de fazer, nós vamos fazer agora ela rapidinha. Para fazer essa florzinha, nós vamos precisar desse tamanho, né? De 20 centímetros, ó. 20 centímetros. E vou cortar 20 centímetros de bordado inglês, tá? Tá aqui, ó, 20 centímetros. O bordado inglês, ele tem frente e verso.
a frente dele é a parte que é mais brilhosa, tá? Então, nós vamos botar a frente para cima. Botou a frente para cima, nós vamos dobrar ele ao meio. Tá? Dobrou ele ao meio. Essa parte aqui, ó, nós vamos dobrar para lá. Aqui eu vou dar uma passada só para vincar um pouco. Vai ficar assim, ó, tá? Aqui, na beiradinha, nós vamos fazer uma costura. É mais uma costura de proteção. Tá aqui, ó, gente, tá? Já costuradinho aqui na beiradinha, tá vendo? Então, a frente é essa parte aqui, ó. Essa parte aqui que tem isso aqui, ó. É que é a frente. Nós botei frente com frente. Fiz meio pezinho de máquina aqui, tá? Aí vai ficar assim. Aqui nessa beirada, nós vamos fazer um alinhavo para puxar e fazer a florzinha, tá? Coloca uma linha forte, aqui tô com linha de pesponto, mas pode ser linha dessas de pipa, linha 10, tá? Se você não tem uma linha forte, coloca uma linha dobrada. Aí, ó, aqui na beiradinha nós vamos fazer um alinhavo, tá? Alinhavo feito, nós vamos puxar, que é uma espécie de fuxico, né? Ó. E vamos arrematar aqui, ó. E aqui, ó, já tá a nossa florzinha feita. Aqui no centro, você pode botar um botão. Eu preferi fazer um lacinho com uma cor assim um pouco mais escura. Para fazer esse lacinho, nós vamos precisar de um pedacinho de fita de cetim. Se você estiver utilizando fita de cetim, dá uma selada na beirada para ela não descosturar, tá? De 13 centímetros. Beleza? Aí nós vamos fazer isso aqui, ó. Vamos cruzar as perninhas com a parte brilhosa da fita para fora, tá? E vamos dar um pontinho aqui. Desse jeitinho aqui, ó. Tem um pontinho aqui. Agora, esse pontinho aqui, ó. Esse meio aqui, nós vamos encostar aqui no meio dessa parte aqui. Aí vai ficar assim, ó. Deixa eu virar pra vocês, peraí. Vai ficar assim, tá? O lacinho, pronto. Aí, vamos dar outro pontinho, ajeitando ele aqui. Pronto o nosso lacinho. Nessa parte aqui, ó, essa aqui é a parte da frente. Nós vamos fazer isso aqui, ó. E vamos dar um pontinho também aqui. Se você for utilizar um botão, você vai pregar o botão aqui, tá? Depende do que você vai fazer. Vai ficar desse jeitinho aqui, ó. Super graciosa, bonitinha, elegante, check. As duas florzinhas prontas. Elas vão ser colocadas nessas duas quinas aqui, ó. Ó. Uma vai ser colocada aqui. E a outra do outro lado. Nós vamos fazer uma pré-colagem com a cola de silicone fria. Porque eu já mostrei várias vezes a vocês isso. É prático e depois eu venho com um pontinho, tá? Até o lacinho, a primeira pré-colagem dele pode ser com a cola de silicone fria. Ó, viradinho aqui pra ponta. E tá prontinha a nossa fronha de travesseiro. Eu vou colocar ela no travesseiro para vocês verem como é que fica, tá?
Olha como é que ela fica super bonitinha, tá vendo? O ladinho dela, ó. Ó. Fica super bonitinha. Aquela parte, essa parte aqui não tem babado, tá? O babadinho dela fica caidinho. Essa é a medida ideal, porque o babado fica todo caidinho, tá vendo? Fica muito bonitinho, acabamento perfeito, ó. Essa parte aqui, como é que cobre o travesseiro, tá? Você pode deitar à vontade, que não vai sair o travesseiro. A fronha fica muito bonitinha, elegante. Eu tenho certeza que seus clientes vão amar, tá? A minha sugestão de preço, gente, a minha sugestão de preço para essa fronha, porque ela é uma fronha mais elegante, ó, mais trabalhada, ela é mais chique, né? Então, a minha sugestão de preço é que você faça o seguinte, você faça kit com par, que geralmente fronha, a gente só as mais simples é que a gente vende avulsa. Essas mais trabalhadas, decoradas, a gente vende o par, o conjunto com o lençol, tanto faz. Então, o kit com duas, R$50. Cada fronha saindo a R$25, tá? É um bom preço, é um preço justo pelo seu trabalho. Claro que isso é só uma sugestão. Vai depender muito da região onde vocês moram, do valor do tecido que vocês estão comprando. Esse meu tecido aqui, esse tricoline, foi a R$20 o metro. Ainda tem o gasto do bordado inglês e o seu trabalho. Então, é uma sugestão apenas, bem bonitinha, fácil de fazer. Tenho certeza que vocês vão amar. Façam. Façam para vocês, façam para dar de presente, façam para vender. Eu tenho certeza que vocês vão dormir muito melhor com essa super e linda fronha de travesseiro. Um grande beijo no coração de todas. Fiquem com Deus e até a próxima aula, se Deus quiser.